Olá pessoal, tudo bem? Hoje nós recebemos a seguinte pergunta: como proceder em um inventário quando há um imóvel com terreno fora da prefeitura? Quando se pensa em foro, né? Já vem de imediato o termo enfiteuse. Ele está elencado no artigo 680 do Código Civil de 1916. E no artigo 681 do Código Civil de 1916, lá inclusive está essa resposta, que transmite-se por herança os direitos, né, advindos da enfiteuse, né? Apesar do Código Civil ter proibido a instituição de novas enfiteuses, as enfiteuses anteriores ao Código Civil de 2002 prevalecem, tá?